Bem-vindos ao Budog Nerd! A gente foi conferir o filme A Primeira Noite de Crime. E aqui no Budog Nerd vamos fazer uma análise sem spoilers desse filme. Fica ligado aí! Bom, eu vou começar esse vídeo dizendo que eu sou bem fã desses filmes da saga Purge. Eu vou te dizer que eu curto bastante esses filmes e eu acho assim, ó, eles têm uma marca bem forte de muita violência psicológica, muita perseguição, e eu vou te dizer que quando eu vou assistir esse filme, eu espero encontrar mais ou menos isso. Então assim, o primeiro comentário sobre A Primeira Noite de Crime, é que na minha opinião esse filme tá muito descaracterizado assim. Em alguns momentos nem parecia que era o filme Purge. É, esse filme ele vai em alguns momentos mais para um lado do drama, assim, né? Ele tenta desenvolver o drama pessoal ali dos personagens nessa noite de crime, ou pelo menos na construção dessa noite de crime, né? E eu confesso também que eu tava esperando um outro tipo de filme, né? Porque esse aqui, ele não tem aquela característica de ir pro lado da violência, que é bem característica da série Purge. Né? E acho que assim, a ideia de colocar uma crítica sobre a discriminação social e racial cai muito bem no filme. Só, na minha opinião, ela tá muito mal desenvolvida, assim. Acho que algumas ideias se repetem. Em diálogos intermináveis que ficam girando no mesmo eixo, assim, então em alguns momentos essa parte começa a se tornar chata. É, várias vezes o filme nos repete a ideia de que realmente os pobres aqui é mais sofrem com a ideia dessa noite de crime, né, e que tá todo mundo ali pelo dinheiro mesmo que o governo tá oferecendo para gerar aquela experiência, né, que é o experimento da, do Purge, e que o governo tá querendo empurrar essa ideia goela abaixo da população, um plano oculto de, na verdade, dizimar a população mais pobre, né. É uma ideia que a gente já vinha dos outros filmes, né? Mas que realmente é um pouco mais explorada e repetida às vezes é mostrado isso no filme. É, esse filme, ele serve bastante para preencher o universo Purge. Acho que todo mundo tinha um pouco de curiosidade para saber onde é que nasceu essa ideia muito louca desses filmes, né? Então, acho que para isso serviu bem. É, mas eu confesso, assim, que eu achei os diálogos do filme, na maior parte deles, assim, bem fracos, né? Eles são um pouco cansativos, são um pouco, assim, fora de lugar. A gente sente que alguns diálogos acontecem em um loca locais que a gente nem imagina que poderiam acontecer. Estão no meio da correria ali, da noite de crime, e os irmãos ali conversam no meio da rua, como se nada tivesse acontecendo. E o assunto era meio relevante, pau comendo na rua, e eles ali, pois é, que coisa, então, a nossa relação... Dá vontade de entrar na tela, sacudir os dois e dizer, já pra casa! Imagina! É, o roteiro acaba sendo bem fraco nesse aspecto, né? Por outro lado, tem alguns personagens carismáticos, né? A gente tem aqui o Dimitri e a Nia, que eles têm uma química legal ali, mas os diálogos, eles são fraquinhos mesmo, né? Não ajuda a gente a realmente ter uma empatia por aquela situação. Né? E quando essa relação ela é apresentada pra gente, eu vou ser sincera que é tão previsível que a gente já imagina como é que vai ser esse final dessa história, né? E assim, tem, por exemplo, o personagem Esqueleto, né? É um personagem que na minha opinião ele é promissor. E Esse assim, a ideia dele, a caracterização é interessante, mas ele é tão mal desenvolvido que ele cai muito pro lado trash, assim. Então, em alguns momentos ele aparece, daí ele some, daí ele reaparece com algo muito decisivo, Pro filme, a gente diz, mas de onde ele surgiu de novo? Então, realmente, assim, essa parte eu achei bem caída. E também a interpretação do ator que faz o esqueleto também tá bem exagerada, né? É, outro é a personagem Dolores, né? Que é amiga da Nia. Olha, é aquele alívio cômico que a gente tem raiva no filme, né? Porque tá ali a situação séria acontecendo. E a série Purge realmente nos passa essa ideia de perigo, de medo. Mas aquele alívio cômico insistente, tudo que ela fala é bobagem, piada. Dá um pouquinho de raiva, né? Não, é outro momento que dá vontade de entrar na tela, de Cinema de chega para com essas piadas, não é o momento. Então, realmente, essa parte é forçadinha. Né? E aí, assim de atuação, tem o Ilan Nolan que é o cara que faz o Dimitri, ele é carismático, como tu disse. Eu acho que ele teria tudo para ser tipo, ah, berez e tal do filme. Só que eu acho também muito mal construído, então acaba ficando meio xoxo aí a história. É, Alex Scott Davis tá bem também, né? É, eu acho ela um charme no filme, só também. O roteiro derrubou esses dois assim, porque acaba assim montando umas cenas bem pouco críveis, então tu fica dizendo, "Hum, tipo, que cena maluca é essa?". Então acho que esse que é um dos problemas, mas as atuações estão bem legais. Tão o diretor também, né, que é o Jared McMurray, né, ele resolveu dar esse tom diferente pro filme, né, e talvez não funcione tão bem como um filme da franquia Purge, né, mas ele serve assim como uma dramatização para nos mostrar como é que tudo aconteceu, né. Bom, e para fechar a nossa avaliação, assim, acho que esse é um filme que tem um roteiro um pouco fraco, né, mas ele completa tanto o universo Purge que ele acaba se tornando um filme legal de assistir. Então a nossa nota pro filme A Primeira Noite de Crime é 13,5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os 9 nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima,